Demorou, ha, ho, ho. É eu e o Split, moleque, tá boladão. Fechadão é desse jeito, conquistando o mundão. Conquistando é desse jeito na disciplina. O Split e o MC Thiago manda as rimas, tá ligado? O negócio é improviso anormal. O bagulho é louco mesmo e nós manda é na moral. Ha, desse jeito é bom, desse jeito molecote, nós só cola aqui com o som. Ah, mandando som, improviso, vê se entende. Os moleque é louco mesmo, os mano é chapa quente. Splinter muito louca aqui com o estilo envolvente. Conquista o mundão e conquista muita gente. Na moral é nós assim, pelo certo organizado. É nós molecote mandando som no improvisado. Eu chego mesmo assim, sou MC Thiago, então não sou conhecido mesmo, não sou famoso, irmão. Tá ligado, molecote, é um talento positivo. O bagulho é louco, pois em mente está escrito. E tá escrito mesmo que o talento tá surgindo. Nesse mundo, moleque, logo ou eu vou surgindo. Tá ligado, não? Envolvente é nosso som. O bagulho é muito louco e nós só faz o que é bom. Nós canta na moral, manda só na disciplina. É o Splinter mesmo mandando a nossa rima. Vou manda agora na disciplina. Vou, vou, vou. Meu colo é bolado, molecote, vê se entende. Nosso forte é muito louco, nosso forte é competente. Na rima nós já destrói e lamento pros playboy. A gente chega no bagulho, o caos é mó e bó. Porque nós tá desse jeito e tá na disciplina. Nós só conquista a mina, tá ligado? Essa é a rima. A gente tá de boa e todos se estão tentando. Nesse braço louco, moleque, eu vou é viajando. Eu vejo tanta coisa, vejo sem poder. E fazer não tenho poder pra tirar de uma encrenca. Aham, ela não faz nada pelo país. Só fica lá na mansão e com seus filhos. Eu tento falar mesmo, só falo realidade. A Dilma não passa de uma mulher que é covarde. Não faz nada pelo meu Brasil, nunca vai fazer. Porque ela não tem atitude e não tem um proceder. Ah, eu quero ver que porra de governante que quer falar que nós aqui é pouco humilhante. Humilhante é eles mesmo que acha que é o bom, que tem poder, molecote, e destrói que esse mundão. Não destrói que é nada, eu acredito em Jesus Cristo. Só ele pode vir me julgar e tá escrito. Porque é desse jeito mesmo, essa é a realidade. Moleque acha ruim, vê se cola é na grade. Porque nós tá desse jeito e já tá na disciplina. Tá ligado, moleque, nós já manda nossas rimas. E explica e cola mesmo, moleque é boladão. Eu mando um salve mesmo para todos os mundão. Yo, yo, como que vamos? O MC Splinter tá colado por aí, mandando hip hop desde Andaraí. Se liga na sequência, hip hop não programado. Mandando aqui agora, eu deixo meu recado. O MC Motinha, de Uberlândia City, insiste e persiste, não pode tomar blitz. É nós da atividade, com Mike na mão.